grupos extremistas da Deep Web. Existem inúmeros fóruns e sites extremistas na Deep Web, grupos que espalham ódio, marcam ataques contra pessoas de diferentes raças e etnias, apesar do alvo principal serem os homossexuais e pessoas afrodescendentes. Para você conseguir chegar a esses links, você precisa de alguém que já seja membro e facilite para você, do contrário, é praticamente impossível, uma vez que estes sites ficam muito bem escondidos entre as camadas da Deep Web. Assassinos de aluguel. Existem na Deep Web fóruns que disponibilizam assassinos de aluguel. Caso você queira eliminar alguém sem deixar suspeitas, você entra em um destes sites através de um cadastro. Uma vez lá, eles saberão tudo sobre você. O preço varia de acordo com a reputação do assassino. A maioria destes sites é protegido com algum tipo de criptografia, e encontrá-lo sem a ajuda de alguém que entenda do assunto é praticamente impossível. Vídeos snuff. Sem dúvida, vídeos snuff se incluem na parte mais obscura da Deep Web, pelo fato de se tratarem na maioria das vezes de vídeos de tortura cruel e assassinatos brutais, onde o assassino grava todas as atrocidades com uma câmera, e depois joga tudo nos fóruns, onde pessoas mais tarde assistirão. Em 2009, a polícia chegou até Viktor Saienko e Igor Sopryank através de um vídeo divulgado pela dupla. O nome do arquivo era 3 Guys in One Hammer, ou 3 Rapazes e um Martelo. O vídeo, os dois rapazes torturam brutalmente um senhor idoso, com diversas marteladas e perfurações, enquanto o matam lentamente. Pornografia bizarra. Agora chegamos nas partes obscuras da Deep Web, aonde coisas realmente terríveis acontecem. É dito que certa vez um usuário da Deep Web, navegando em um fórum de discussão, encontrou um tópico chamado de Challenge. Dentro, havia apenas um link que levava direto para um site de Child Porn, ou pedofilia. Porém, o site não possuía nenhuma estrutura e parecia ter sido criado rapidamente por alguém. O site apenas apresentava uma lista com vários diretórios cheios de imagens de pedofilia. Muitas delas eram bizarras e grotescas, da maioria brutais, que traumatizavam quem as visse. Os comentários eram de revolta absoluta, de pessoas que gostariam de poder fazer alguma justiça ou esquecer o que viram. Felizmente, o FBI monitora diversos sites deste tipo na Deep Web, esperando que pedófilos mordam a isca. Há anos existem boatos de que existem sites de vendas de bonecas sexuais humanas na Deep Web, onde grupos comprariam meninas entre 9 e 10 anos de idade, de orfanatos e de famílias de países extremamente pobres, para transformá-las em bonecas sexuais. Primeiro, as meninas seriam levadas ao cirurgião, aonde ele substituiria suas pernas e braços por próteses, além de remover os dentes e substituindo-os por chapa. Assim, a menina ficaria totalmente incapaz de fugir ou se defender, ficando submissa a qualquer tipo de abuso sexual. O preço varia entre 30 e 40 mil dólares, dependendo da idade e do estado da boneca.